acabar com a dengue, você precisa tomar alguns cuidados. Verifique os vasos de planta e evite aquelas que acumulam água. Mantenha as lixeiras tampadas e protegidas da chuva. Seque as lajes e mantenha as calhas sem folhas ou materiais que possam impedir a passagem da água. Conserte e nivele toda a imperfeição em pisos e locais que possam acumular água. Mantenha a piscina sempre limpa, mesmo sem uso. Tampe os ralos com telas ou mantenha-os vedados. Recipientes com água para os animais devem ser lavados com água e sabão, no mínimo, 2 vezes por semana. Atrás da geladeira, existe um coletor de água. Você precisa lavar 1 vez por semana, assim como as bandejas do ar-condicionado. Você sabe onde mora o perigo. Acabe com ele. Uma campanha do Ministério Público de Goiás.